Olá pessoal, nesse vídeo está mostrando para vocês um novo recurso que veio na faixa 360, na versão UP, tá? Que foi um LED que a gente embutiu agora na própria máquina para estar ajudando você na centralização da arte no produto, ok? Então o LED ele se encontra aqui nessa base. Para você ligar ele, é só você dar um toque nesse interruptor, então ele liga, certo? Então você vai posicionar o seu papel, a sua arte sobre o copo, ok? Então, para a gente fazer a centralização direitinho, é interessante a gente colocando uma luz aqui em direção ao copo, daí a gente vê se ele está retinho, se ele está colocado de forma certa, tá bom? Então, vou colocar aqui para você ver como isso ajuda na hora que você está personalizando. A gente vai ligar o LED. Vai colocar sobre em direção à luz, né, o LED em si, e você vai ver perfeitamente se ele está alinhado ou não, ok? Talvez você tenha a faixa 360, a outra versão, sem ser a UP, aqui não tem o LED. Então, como é que você pode fazer isso? Você pode utilizar a lanterna do seu. Deixa eu ligar aqui. Você pode utilizar a lanterna do seu celular e também funciona perfeitamente, tá? Você consegue ver tranquilamente, tá bom? Também não se esqueça um detalhe muito importante: quando você for personalizar, por exemplo, o copo, o rolo, ele não pode pegar na parte onde não tem o papel, porque senão, no caso, ele vai queimar, certo? Então você vê aqui que a gente fez, cortou a arte, o papel na dimensão do copo. Para você economizar mais papel, o que é que você pode fazer? Você pode reaproveitar o papel que foi utilizado. Por exemplo, nesse caso aqui, você vê que tem uma sobra aqui, certo? Não tem nada. Então você pode reaproveitar essa parte aqui em outro produto. Assim você vai economizar mais papel e vai aproveitar mais ainda o papel transfer, podendo colocar mais arte nele, ok?